Oi. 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 Eu vou ganhar. Vamos usar o Greg. Alguém encontrou o rastro do seu cão selvagem? Que foi interessante porque é o rastro de um único cão considerando como a maior parte. Não, não, eu quero fazer um. What? Um HP? Não. Olha aí. Olha, eu desapareço aqui. Sou fake. Olha, eu me transformo em copa. Eu sou Bowser.